Olá, estamos chegando ao vivo aqui pela TV Mais, canal 4, para você que nos acompanha, sempre finalzinho de tarde com as informações da área de segurança pública, de outras áreas que realmente interessa aí para o nosso telespectador internauta. Lembrando sempre que você também pode nos acessar em qualquer canto do planeta pelo nosso site www.tvmaisuberaba.com.br. Tá aí o telefone de contato na tela, 3314-2083. É o telefone que você liga, participa, interage, sempre nos ligando, reivindicando, reclamando, ou seja, fique à vontade para participar não só aqui do nosso programa, como também dos demais programas da emissora, tá certo? Olha, o Polícia Notícia hoje está recebendo, inclusive, um convidado especial, uma pessoa realmente que até pouco tempo era pouco conhecida, digamos assim, aqui na cidade de Uberaba, no estado e, por que não dizer, pelo país afora, mas que vem ganhando aí fantasticamente uma projeção nacional pelo trabalho que realiza aqui na cidade de Uberaba. É prata da casa e que agora realmente está tendo o seu devido valor. Nós estamos falando aqui do companheiro Rodolfo Nogueira, nosso paleoartista de Uberaba. Rodolfo, é um prazer, boa tarde, participar aqui do Polícia Notícia. Boa tarde, Luiz. Prazer é meu. Ele até trouxe aqui um companheiro, viu, gente? Olha só, esse companheiro ele vai explicar daqui a pouquinho. É o Uberaba Tracos. O Carvalhoi, é isso? Carvalhoi. É, essa é uma rã encontrada aqui na região de Uberaba. Na região de Uberaba? É, foi encontrada em cima do fêmur de um dinossauro. Em cima de um fêmur do dinossauro? Foi. Essa é uma versão ampliada dela. Ela era menorzinha. Era menor. Uns 10 centímetros. Mas faz parte do período Jurássico. Faz parte do Cretáceo. Do Cretáceo. Qual que é a diferença? É, o Mesozoico, que é onde a gente encontra... Que é onde não, que é quando, né, a gente encontra os dinossauros... Esses animais mais famosos, né? É, tem três períodos. Sim. Que é o Triássico, o Jurássico e o Cretáceo. E o Cretáceo é o mais próximo da gente, que termina 65 milhões de anos. É pouco tempo, foi ontem. É. E aqui em Uberaba, os afloramentos fósseis são de 65 milhões de anos, 70 milhões. Ou seja, Rodolfo, o que a gente observa aí é que o trabalho vem sendo feito de uma forma bastante intensa. A gente vê a dedicação desse pessoal que trabalha ali na região do bairro rural de Peirópolis, nas escavações e nos achados. Então a gente observa realmente que é um trabalho interessante de se mexer, não? É um trabalho fantástico, né? É um trabalho que eu busquei por amor, assim, desde criança. Qual que é a sua formação? Eu sou formado em desenho industrial. Desenho industrial? Isso. Universidade Estadual Paulista, em Bauru. Em Bauru. É. Mas você é de Uberaba? Sou de Uberaba. Só estudei lá e voltei. Certo. E aí você começou a descobrir esse trabalho seu como? Quando eu tinha uns 12 anos, eu acho. Eu fui sendo inspirado por filmes, por séries, a elaborar peças que fossem assim. Então, com 12 anos, já fazia as feiras de ciência, já inventava uma desculpa para poder trabalhar com dinossauros, sabe? Muito interessante. É, aí você inventava e aí você começou a ter essa noção das peças, seria isso? É, eu criei essa técnica aqui, que esse animal foi feito nessa época, junto com um amigo daqui de Uberaba, Bruno Nascimento, hoje ele é publicitário aqui, produtor de vídeo. E desde então fui aprimorando essa técnica e tem outras técnicas, né, de escultura e de ilustração. Assim. Muito interessante. O Rodolfo, e eu gostaria aqui, inclusive, pedir para o Cássio mostrar para nós... E aí o Rodolfo, assim que terminar, ele vai explicar para nós porque esse trabalho é tão bonito que a gente fez questão de trazê-lo aqui para ele detalhar como que esse trabalho é feito aqui na cidade de Uberaba e, repito, está ganhando aí uma certa projeção nacional e internacional. Né? Daqui a pouquinho o Rodolfo fala também sobre isso. Então vamos apresentar aí, são três vídeos. Primeiramente, um vídeo que ressalta aí esse trabalho que foi feito pelo Rodolfo em 3D, em três dimensões. Acompanhe.
tirar o chapéu. Como é que você produziu esse primeiro vídeo, Rodolfo? Esse vídeo é de um achado muito importante aqui no Brasil. É o primeiro achado de um vertebrado do período Jurássico. Que o é primeiro o anterior, achado? É o Cretáceo. É, aqui no Brasil tem muitos fósseis do período Triássico e do Cretáceo. E do Jurássico, não tanto, principalmente de vertebrados. E esse é o Batrachomimus, e é um crocodiliforme, né? Ele é um jacaré, parente do jacaré, sim, pré-histórico. Eu criei o vídeo em parceria com o pessoal da USP de Ribeirão Preto, e eles descobriram e descreveram o fóssil, né? E o processo é simples, é como se fosse uma escultura real. Eu trabalho com vários quadradinhos, polígonos, né, interconectados no ambiente virtual do computador, e eu consigo distorcer os vértices entre eles, e assim eu construo um objeto que eu quiser. Quanto mais polígonos, mais detalhes eu consigo fazer. Sim. E assim esse crocodilo deve ter uns 2, 3 milhões de polígonos, e eu consigo esculpir escama por escama. Escama por escama. Aí depois que isso ele tá esculpido, ele tem uma pele, né, digamos assim. Então eu preciso ensinar o computador a mover essa pele. E aí eu crio um esqueleto dentro dele e programo ele para se mexer. Então eu consigo mexer, coloco a patinha dele aqui e travo. Coloco a pata dele aqui e travo depois de 2 segundos. E aí o computador interpola para mim, eu vou lá e corrijo. E aí depois eu ilumino isso, crio o tipo de reflexão, o ambiente no mesmo processo. E aí gera animação. Olha, Rodolfo, eu estou observando ali, esse vídeo, por exemplo, deu mais ou menos 1 minuto e meio, caminhando para 2, né? Quanto tempo você demorou para produzir esse vídeo? Umas 3 semanas. 3 semanas para produzir um vídeo de praticamente 2 minutos. A grande parte do tempo foi gasta, foi investido, na verdade, né, trabalhando com o animal, com o modelo do animal, estático. Depois a animação foi mais rápida. Essa animação, que são alguns segundos, eu gastei acho que uns 3 dias. Correto. E dessa animação, para um objeto como esse, você consegue fazer? Consigo. O processo é bem parecido, só muda a ferramenta, né? Uma é digital, no ambiente virtual, do computador, e o outro é real. Mas do mesmo jeito que eu esculpo lá, é muito semelhante à escultura aqui na realidade, né? É, inclusive você comentava com a gente, essa escultura, no caso aqui, ela está em exposição lá no Centro Paleontológico em Peirópolis. Na verdade ela ainda não está em exposição. Ainda não está, não, ela está em primeira mão sendo apresentada aqui, e ela ainda vai ser exposta no museu. Ela estava guardada lá então? Ela estava sendo preparada para isso. Está sendo preparada para isso. Ela e algumas outras esculturas, tem bastante material sendo preparado para uma grande exposição. E a direção do museu, Luiz Carlos e o Vicente, sim, eles autorizaram para trazer para o programa, né? Mas ainda não está exposta. Ainda não está exposta. Não, mas em breve. Então, olha só a importância, inclusive, da participação aqui do Rodolfo no nosso programa, trazendo em primeira mão essa escultura. Vai estar exposta lá. E a gente observa que realmente o Centro Paleontológico de Peirópolis vem recebendo uma visitação muito boa, né, Rodolfo? Acho que as pessoas, cada dia que passa, elas se interessam mais pelo tema. Até então, eram temas assim que passavam despercebidos. Mas aí temos vários filmes da época jurássica que são apresentados, né? Filmes de conhecimento mundial, e que acaba de uma forma ou outra aguçando a curiosidade das pessoas. Eu acho que os dinossauros, eles são monstros, né? Mas eles são monstros que existiram, então a ciência comprova a existência deles. E isso faz uma ponte com o imaginário das pessoas, permite que elas possam ver esse monstro. Todo mundo quer ver monstro, todo mundo quer esse imaginário, né? Se ligar a esse imaginário. Então, os dinossauros eles sempre são atraentes, né? E nunca houve tanta atenção assim para a paleontologia como agora. E na carona, a paleoarte vai junto, né? Que é a arte de representar os animais extintos, que é o que eu faço, né? O Museu dos Dinossauros, ele ganha uma boa visitação desde sempre, né? Eu mesmo criei o meu gosto, boa parte foi lá, né? Eu saía da escola mais cedo, com 11 anos de idade, as diretoras até deixavam, com alguns amiguinhos que eram os meus melhores amigos, e a gente pegava o ônibus lá no centro, ia lá para Peirópolis, passava a tarde lá, batendo papo com o pessoal do Museu Marcelo, com o Luiz, e foi assim, eu fui me inspirando, né, assistindo os filmes, e o museu eu sinto que é a minha casa, assim. Eu comecei meu trabalho e minha pesquisa lá. Hoje eu tenho um estúdio aqui em Uberaba, sim, trabalho para eles e para outros locais também.
Ok. Olha, hoje nós estamos entrevistando aqui o Rodolfo Nogueira, paleoartista uberabense, ganhando projeção nacional, mundial, pelo trabalho que aqui realiza. Vamos fazer o seguinte, nós vamos fazer uma pausa rapidamente para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta sabendo um pouco mais aí do trabalho do Rodolfo que é realizado aqui em nossa cidade, tá ok? Intervalo comercial e a gente volta rapidinho. Divulgamos sua empresa, seus produtos. Essa notícia, estamos de volta ao vivo aqui pela TV Mais, canal 4. E você sabe, nos acompanhe também por esse site www.tvmaisuberaba.com.br 3314-2083 é o telefone que você participa também da nossa programação. Polícia Notícia hoje recebendo aqui o Rodolfo Nogueira, paleoartista de Uberaba, nos atendeu prontamente para participar aqui do nosso programa, assim como atendeu prontamente o convite, sabe de quem? Nada mais, nada menos do que a Fátima Bernardes. É, encontro com Fátima Bernardes, que o Rodolfo participou na semana passada, né, Rodolfo? Como é que foi a sensação de participar aí desse programa famoso da Fátima Bernardes em rede nacional? Foi muito lisonjeiro, assim, né? Eu não esperava, de repente... me convidaram e eu estava lá, sabe? Foi bem legal. Foi uma experiência muito bacana, muito importante para a divulgação dessa arte, né? De representar os animais extintos. E olha, Uberaba em projeção nacional, que é sempre muito importante. A gente vê tanta coisa ruim de Uberaba, né? Quando eles falam que Uberaba, quando pinta alguma coisa ruim, aparece em todas as telas em rede nacional, né? Mas pelo menos agora foi um assunto muito bom, destacando Uberaba aí na questão da paleontologia, nessa questão da descoberta dos dinossauros e o trabalho do Rodolfo, que tem tudo a ver com tudo isso, né, Rodolfo? A paleontologia ela acaba sendo uma isca, né, um chamariz da ciência. Então eu luto por isso desde sempre. Assim, eu gostaria de levar o pensamento científico para essa criançada que está crescendo aí, né? Então eu acho que os dinossauros eles são uma desculpa para isso. As pessoas se atraem por eles e acabam por observar esses animais extintos, né, não só dinossauros, pensando em quesitos, em questões evolutivas, científicas, biológicas, né? Então eu luto por isso, assim, então achei muito importante a projeção que aconteceu e que deu depois. Isso é legal mesmo, viu, Rodolfo? É importante destacar. Vamos fazer o seguinte, a Luciana vai apresentar para nós aqui, já mostramos o primeiro vídeo. Agora preste atenção nesse segundo vídeo, também produzido aqui pelo Rodolfo. É realmente um vídeo fantástico, acompanhe. Aí, portanto, né, o segundo vídeo também produzido pelo Rodolfo. Rodolfo, e esse vídeo? Como é que foi o trabalho dele? Esse vídeo, na verdade, foi uma reunião de alguns trabalhos, é um vídeo antigo até. Eu reuni alguns trabalhos de animação e de escultura para fazer um portfólio animado, né? E o processo é basicamente aquele, de criar dentro de um ambiente virtual, através de polígonos, né? Depois eu programo e animo isso, assim. O legal desse vídeo é que mostra o processo de construção, que é basicamente o que eu faço sempre com cada animal. Quando aparece o esqueleto ali, o esqueleto do Uberaba Sucos, né, o crocodilo de Uberaba, um crocodilo extinto também encontrado aqui. E sempre que eu começo um processo de construção de um animal extinto, é daquela forma. Eu estudo fóssil,
Daí eu reconstruo o esqueleto, né? Porque nem sempre a gente encontra o esqueleto inteiro. É justamente isso que eu queria te perguntar. Recentemente nós tivemos a descoberta aí apenas de uma vértebra, né? Grande, inclusive. Através de uma vértebra, já que você mesmo disse, não se encontra o esqueleto praticamente inteiro, né? Mas através de uma vértebra, dá para imaginar realmente e ficar bem próximo do que foi um dinossauro da época? Dá para imaginar e fica próximo, sim. É muito raro encontrar um esqueleto completo. Aqui em Uberaba a gente tem alguns fantásticos, assim. Mas como que através de uma vértebra ou de uma garra ou de um dente eu posso criar um animal inteiro? Comparando ele com outros animais extintos que foram encontrados mais completo. Então, às vezes a gente encontra um dente, aqui em Uberaba a gente tem vários dentes, sim, e não tem outras peças, né, de um animal carnívoro que viveu aqui, o abelissal. O que mostra que cada dente pode ser de um animal, inclusive. Pode ser, mas a gente compara ele com os artigos científicos, com o material que está no mundo inteiro, né, e sabe que faz parte de um grupo, determinado grupo, que a aparência dele tem um padrão. E aí, baseado nisso, a gente consegue reconstruir um animal pensando numa vértebra apenas, por exemplo. Muito interessante. Ô, Rodolfo, inclusive eu falava no bloco anterior do trabalho que você realiza, que inclusive ganhou já projeção não só nacional, como também internacional. Como que é isso? Eu fiz alguns trabalhos para o exterior, assim, participei de vários concursos e exposições na Argentina, em Portugal, Espanha. Fiz alguns trabalhos para a Espanha, para os Estados Unidos. Acabei de fazer um para a Alemanha, para um museu que vai ser lançado ainda esse ano. E aí esses desenhos, alguns são mandados só para exposições, outros são exposições permanentes no museu, né? E é isso, assim. Tá e lá bem fora, legal. Como é que é a repercussão quando você trabalha esses desenhos e apresenta para eles lá? O que o pessoal sente? Então, eu noto que na minha rede social, de amigos, assim, eu tenho mais amigos estrangeiros do que brasileiros. Olha só. E aí, quando eu divulgo por lá, eu acho que é por isso que eles conseguem ver, né, o alcance do meu trabalho. Assim. É bem legal, para mim é um reconhecimento muito bacana. Muito importante e com certeza o que a gente puder para auxiliar nessa projeção, pelo menos a nossa parte, nós estaremos fazendo, né? Obrigado. Vamos fazer o seguinte, mais um intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta já trazendo mais informações e o bate-papo aqui com o Rodolfo Nogueira, paleoartista da cidade de Uberaba. Então, rapidamente, intervalo comercial com a Luciana e a gente volta em instantes. De volta ao vivo aqui pela TV Mais, canal 4, você nos acompanhando também pela internet. É só clicar nesse site www.tvmaisuberaba.com.br 3314-2083, é o telefone que você liga, participe e interage aqui com o nosso programa. Vou acertar a gravata aqui, tranquilo, pronto, sim, ficou bonito. Bom, é o seguinte, Polícia Notícia hoje recebendo aí com muita satisfação o Rodolfo Nogueira, paleoartista aqui da cidade de Uberaba, atendeu ao nosso convite. Nós temos aqui um convidado, um terceiro convidado, né? Está participando com a gente aqui também, que é justamente o Uberaba Titã Ribeirói. É isso, Rodolfo? É isso. Essa é uma reconstrução da possível aparência do crânio do Uberaba Titã Ribeirói, que é o maior dinossauro descrito no Brasil. Né? É o maior? E é de Uberaba, é o maior. E de Uberaba? Até agora, descrito é o maior. E essa peça também, ela vai ficar em exposição? Já está em exposição? Essa peça já está em exposição no Museu dos Dinossauros, está no Complexo Cultural e Científico de Peirópolis, né? Sim, então a pessoa que for lá visitar vai ver essa peça lá também. Está voltando para lá amanhã. Está voltando para lá. Inclusive foram peças que foram expostas lá, tanto essa peça aqui quanto esta aqui, foram as peças que foram expostas, inclusive apresentadas lá no programa da Fátima Bernardes também, não foi, Rodolfo? Foi isso. É importante. Rodolfo, você comentava com a gente sobre a premiação, para ver a importância do trabalho que o Rodolfo realiza. Você falou para mim que já tem aqui 7 prêmios internacionais e um prêmio, inclusive, que levou o seu nome. Eu tenho a honra de ter recebido 7 premiações internacionais. Algumas foram dentro do Brasil, mas são prêmios do exterior. Abre pro mundo inteiro, né? Sim. E outras, uma ocorreu na Argentina, uma na Espanha, uma em Portugal. E aqui no Brasil, o ano passado, eles me homenagearam com um prêmio, que chama o primeiro prêmio Rodolfo Nogueira de Paleoarte, que foi dado a paleoartistas
do Brasil. Já deu uma trabalhada no ego, né, Rodolfo? Foi. Eu fiquei muito lisonjeado. Com certeza. Vou pedir para a Luciana, então, agora, colocar o terceiro vídeo. Nós separamos aqui para apresentar para você, telespectador internauta, e na sequência o Rodolfo também explica se é o mesmo processo dos dois anteriores, tá ok? Acompanhe o terceiro vídeo. Terceiro vídeo também produzido aqui pelo Rodolfo. É o mesmo sistema dos dois anteriores, Rodolfo? É quase o mesmo sistema, né? O processo começa com o estudo do fóssil. Primeiro eu pude ver a ranzinha, o Berabatracus, e analisar, medir, né? E tive a consultoria do Agustin Martinelli, que é um paleontólogo argentino que trabalha com a gente aqui em Uberaba. E aí eu pude reconstruir o esqueleto, depois a musculatura dela, comparando com os animais atuais, com as rãs atuais e os sapos, né? E aí eu imaginei a aparência dela traçando um padrão com os animais atuais, né? Depois disso passou pelo processo de animação, só que no caso de um curta de animação você precisa criar uma história, né? E essa história foi criada com o objetivo de divulgar esse fóssil pela internet e no museu, né? Então ela tem uma historinha simples. Sim. Para que a criança se identifique, né? E possa abrir uma brecha para ela aprender sobre esse passado, né? Você falou sobre esses curtas de apresentação, você nunca quis participar de nenhum, não, ou já participou? Eu já quis, eu tenho vontade de participar, certamente eu estou participando de um documentário agora com o pessoal de Brasília, mas ainda é segredo, assim. Era segredo. A rã foi um estudo, né, para essa animação, a vida de rã na era dos dinossauros, foi um trabalho para estudar a animação também, né? Tive a honra de ter a música do Erlen Cruz, Diamante, que é um nosso conterrâneo, né, daqui de Uberaba, músico, sim, aqui, grande amigo. E vários amigos também me ajudaram com edição e etc. Ok. Rodolfo, acho que as pessoas têm vontade de saber como que é esse processo de reconstrução de um animal extinto. Como é que é feito isso? Como eu falei da rã, geralmente começa com o estudo do fóssil. Os pesquisadores me entregam o fóssil para analisar, ou os artigos referentes a esse animal, e aí eu consigo imaginar como foi e reconstruir como foi o esqueleto desse animal. Olhando as marcas que a musculatura deixa no esqueleto, eu consigo comparar com os animais atuais e imaginar como era a musculatura, cada feixe. E aí eu já tenho o volume desse animal, né? E aí depois eu crio a pele dele. Como que eu descubro a pele? Todo mundo me pergunta, né, como que você imagina a cor? Você sabe se ele era dessa cor realmente? Não, não dá para saber ainda. Já existem fósseis especiais e raros que mostram algumas células que guardavam informação de cor. Sim. Mas é muito raro acontecer, né? Então a maioria a gente observa animais atuais que vivem em ambientes semelhantes ao que o animal em questão viveu. E com tamanho semelhante, com hábitos de vida semelhante, e a gente vê se tem um padrão, né, de coloração. E aí eu aplico esse padrão
me inspiro nesse padrão para criar essa cor, né? Poxa, é muito detalhe, né? A gente vê que é um trabalho bastante minucioso, né? Que realmente você tem que ter uma gama ali de informações para produzir um material como você faz, tanto em 3D quanto numa amostragem dessa. É, o processo é o mesmo, né? Com ferramentas diferentes, com métodos diferentes, né? Técnicas. Mas acaba sendo diferente, né? Apesar das ferramentas serem diferentes, mas você trabalhar no computador é uma coisa, mas trabalhar numa peça é totalmente diferente. É, diferente, mas o processo de estudo começa, sim, da mesma forma. Exato. Né? O processo de criação e imaginação desse animal começa, é a mesma coisa. E por falar em criação, imaginação e trabalho, você está produzindo aí um livro, inclusive, junto com um professor da USP. O que, que vai conter esse livro? Esse livro, eu estou fazendo em parceria com o professor Luiz Eduardo Anelli, da USP de São Paulo, um grande amigo também, tem outros projetos com ele, e com o Eduardo Rivetti, que é o nosso editor, né, da Marte. É um livro de todos os animais brasileiros, e inclusive nós vamos lançar depois uma série de brinquedos desses animais, de bonequinhos colecionáveis, né? Sim. É um livro de ilustração e descrição, né, de como foi esse passado, mas com estética, com beleza, né? Contando história também? Ou só as imagens? Ele conta informações, né? Mas de uma forma muito bem escrita, assim. O Anelli é um cara, um escritor muito bom, sabe? Já ganhou vários prêmios e ele escreve muito bem. Legal. Bom, vamos fazer o seguinte, mais um intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com a entrevista aqui, já final, já nos finalmente. A gente fala que o programa não deu bom, passa rápido, né? Então a gente vai rapidamente para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta finalizando aqui a entrevista com o nosso Rodolfo Nogueira, paleoartista de Uberaba, e também trazendo as últimas informações. Intervalo comercial, a gente volta em instantes. Essa notícia hoje, recebendo aí com muita satisfação o Rodolfo Nogueira, paleoartista aqui da cidade de Uberaba, atendeu ao nosso convite. Nós temos aqui um convidado, um terceiro convidado, né, está participando com a gente aqui também, que é justamente o Uberaba Titã Ribeirói. É isso, Rodolfo? É isso, essa é uma reconstrução da possível aparência do crânio do Uberaba Titã Ribeirói, que é o maior dinossauro descrito no Brasil. Né? É o maior? E é de Uberaba, é o maior. E de Uberaba? Até agora, descrito é o maior. E essa peça também, ela vai ficar em exposição? Já está em exposição? Essa peça já está em exposição no Museu dos Dinossauros, está no Complexo Cultural e Científico de Peirópolis, né? Sim, então a pessoa que for lá visitar vai ver essa peça lá também. Está voltando para lá amanhã. Está voltando para lá. Inclusive foram peças que foram expostas lá, tanto essa peça aqui quanto esta aqui, foram as peças que foram expostas, inclusive apresentadas lá no programa da Fátima Bernardes também, não foi, Rodolfo? Foi isso. É importante. Rodolfo, você comentava com a gente sobre a premiação, para ver a importância do trabalho que o Rodolfo realiza. Você falou para mim que já tem aqui 7 prêmios internacionais e um prêmio, inclusive, que levou o seu nome. Eu tenho a honra de ter recebido 7 premiações internacionais. Algumas foram dentro do Brasil, mas são prêmios do exterior. Abre para o mundo inteiro, né? Sim. E outras, uma ocorreu na Argentina, uma na Espanha, uma em Portugal. E aqui no Brasil, o ano passado, eles me homenagearam com um prêmio, que chama o primeiro prêmio Rodolfo Nogueira de Paleoarte, que foi dado a paleoartistas do Brasil. Já deu uma trabalhada no ego, né, Rodolfo? Foi. Eu fiquei muito lisonjeado. Com certeza. Vou pedir para a Luciana, então, agora, colocar o terceiro vídeo. Nós separamos aqui para apresentar para você, telespectador internauta, e na sequência o Rodolfo também explica se é o mesmo processo dos dois anteriores, tá ok? Acompanhe o terceiro vídeo. Thank you.
vídeo, também produzido aqui pelo Rodolfo. É o mesmo sistema dos dois anteriores, Rodolfo? É quase o mesmo sistema, né? O processo começa com o estudo do fóssil. Primeiro eu pude ver a ranzinha, o Berabatracus, e analisar, medir, né? E tive a consultoria do Agostinho Martinelli, que é um paleontólogo argentino que trabalha com a gente aqui em Uberaba. E aí eu pude reconstruir o esqueleto, depois a musculatura dela, comparando com os animais atuais, com as rãs atuais, os sapos, né? E aí eu imaginei a aparência dela traçando um padrão com os animais atuais, né? Depois disso passou pelo processo de animação, só que no caso de um curta de animação você precisa criar uma história, né? E essa história foi criada com o objetivo de divulgar esse fóssil pela internet e no museu, né? Então ela tem uma historinha simples, sim, para que a criança se identifique, né? E possa abrir uma brecha para ela aprender sobre esse passado, né? Você falou sobre esses curtas de apresentação, você nunca quis participar de nenhum, não? Ou já participou? Eu já quis, eu tenho vontade de participar, certamente eu estou participando de um documentário agora com o pessoal de Brasília, mas ainda é segredo, assim. Era segredo. A RAM foi um estudo, né? Para essa animação, a vida de Han na era dos dinossauros, foi um trabalho para estudar a animação também, né? Tive a honra de ter a música do Erlen Cruz, Diamante, que é um nosso conterrâneo, né? Daqui de Uberaba, músico, sim, aqui, grande amigo. E vários amigos também me ajudaram com edição e etc. Ok, Rodolfo, acho que as pessoas têm vontade de saber como que é esse processo de reconstrução de um animal extinto. Como é que é feito isso? Como eu falei da rã, geralmente começa com o estudo do fóssil. Os pesquisadores me entregam o fóssil para analisar, ou os artigos referentes a esse animal, e aí eu consigo imaginar como foi e reconstruir como foi o esqueleto desse animal. Olhando as marcas que a musculatura deixa no esqueleto, eu consigo comparar com os animais atuais e imaginar como era a musculatura, cada feixe. E aí eu já tenho o volume desse animal, né? E aí depois eu crio a pele dele. Como que eu descubro a pele? Todo mundo me pergunta, né? Como que você imagina a cor? Você sabe se ele era dessa cor realmente? Não. Não dá para saber ainda. Já existem fósseis especiais e raros que mostram algumas células que guardavam informação de cor. Sim. Mas é muito raro acontecer, né? Então, a maioria a gente observa animais atuais que vivem em ambientes semelhantes ao que o animal em questão viveu. E com tamanho semelhante, com hábitos de vida semelhante, e a gente vê se tem um padrão, né, de coloração. E aí eu aplico esse padrão, me inspiro nesse padrão para criar essa cor, né? Poxa, é muito detalhe, né? A gente vê que é um trabalho bastante minucioso, né? Que realmente você tem que ter uma gama ali de informações para produzir um material como você faz, tanto em 3D quanto numa amostragem dessa. O processo é o mesmo, né? Com ferramentas diferentes, com métodos diferentes, né? Técnicas. Mas acaba sendo diferente, né? Só, apesar das ferramentas serem diferentes, mas você trabalhar no computador é uma coisa, mas trabalhar numa peça é totalmente diferente. É diferente, mas o processo de estudo começa, sim, da mesma forma. Exato. Né? O processo de criação e imaginação desse animal é a mesma coisa. E por falar em criação, imaginação e trabalho, você está produzindo aí um livro, inclusive, junto com um professor da USP. O que, que vai conter esse livro? Eu estou fazendo em parceria com o professor Luiz Eduardo Anelli, da USP de São Paulo, um grande amigo também, tem outros projetos com ele, e com o Eduardo Rivetti, que é o nosso editor, né, da Marte. É um livro de todos os animais brasileiros, e inclusive nós vamos lançar depois uma série de brinquedos desses animais, de bonequinhos colecionáveis, né? Sim. É um livro de ilustração e descrição, né, de como foi esse passado, mas com estética, com beleza, né? Contando história também? Ou só as imagens? Ele conta informações, né? Mas de uma forma muito bem escrita, assim. O Anelli é um cara, um escritor muito bom, sabe? Já ganhou vários prêmios e ele escreve muito bem. Legal. Bom, vamos fazer o seguinte, mais um intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta com a entrevista aqui, já final, já nos finalmente. A gente fala que o programa não é bom passar rápido, né? Então a gente vai rapidamente para o intervalo comercial. Daqui a pouquinho a gente volta finalizando aqui a entrevista com o nosso Rodolfo Nogueira, paleoartista de Uberaba, e também trazendo as últimas informações. Intervalo comercial, a gente volta em instantes. We'll be right back.
Polícia Notícias, estamos de volta ao vivo aqui pela TV Mais, canal 4. Também pela internet, você nos acompanha sempre nesse site, você anote aí www.tvmaisuberaba.com.br e esse telefone 3314-2083. Muito bem, Polícia Notícia hoje recebendo aqui o nosso Rodolfo Nogueira, paleoartista da cidade de Uberaba, que vai encerrar a nossa entrevista, inclusive comentando aqui, Rodolfo, acho importante a gente estar comentando, você passava aqui sobre um projeto que você está desenvolvendo também, vai começar a fazer com 1.600 crianças, mais de 1.600 crianças em 4 cidades do estado de São Paulo. Que projeto é esse? É isso mesmo, o projeto é o Megafauna nas Escolas, idealizado pelo Túlio Charge, ele é um cinegrafista subaquático e documentarista. Ele se apaixonou pelo assunto e criou esse projeto que leva o conhecimento da megafauna brasileira, que são os mamíferos gigantes, né? A preguiça gigante, o mastodonte, gliptodonte, para crianças do país inteiro. E neste ano nós estamos trabalhando junto, é uma grande oportunidade, assim, e eu vou ensinar essas crianças a desenhar. Olha só, esses animais, como é o processo de paleoarte. São mais de 1.600 crianças em 4 cidades do interior de São Paulo, por enquanto. Como dá para citar quais são as cidades? É Mogi Mirim, Porto Feliz, Jundiaí e... Bom, a outra não lembro agora. 4 cidades do interior de São Paulo. Uhum. Para mais de 1.600 crianças. Votorantim. Isso. Para mais de 1.600 crianças, então. Isso. Elas vão ter essa oportunidade, então, de trabalhar. E criança gosta de desenhar, né, Rodolfo? Elas gostam. Elas são... Eu falo pela minha filha. Minha filha entrega um caderno para ela, ela sai pintando o caderno, desenhando. Então, a gente o imaginário delas está muito aberto ainda. Tá aguçado, né? Ainda, né? Eu trabalho para inspirar elas, cara. Então, é uma oportunidade fantástica, assim. Olha só, para a gente encerrar a participação aqui do Rodolfo, o nosso Pedro Campos montou para a gente aqui uma série de imagens que o Rodolfo preparou, né? E vem trabalhando essas imagens ao longo do tempo. Então vou pedir para a Luciana mostrar para nós essas fotos. E aí, Rodolfo, pode ir comentando sobre isso, né? Essas fotos que foram produzidas, desenhadas? São paleoartes, né? De animais brasileiros, construídas no mesmo processo, né? E você apresenta essas fotos aonde? Essas fotos estão em instituições do país inteiro. Certo. Algumas estão fora, não sei quais foram selecionadas. A maioria deve ser da nossa região. Esse é um dinossauro abelissaurídeo que foi encontrado aqui em Uberaba. Essa é a Luzia, que é a primeira habitante do Brasil, né? 12 mil anos, foi encontrada no sul da Bahia, ali, divisa com Minas. Prazer, Luzia. Eu tive a oportunidade de reconstruí-la. Essa imagem é do projeto Megafauna, nas sim, escolas. Sim. Esse é um rei, né? T-Rex. Uberaba Sucos. É o Tiranossauros Rex, né? O apelido carinhoso. Carinhoso, T-Rex. Animalzinho bonzinho. Nessa imagem do Uberaba Sucos, a gente pode ver o processo de construção, né? Com musculatura. Essa é a aparência do Uberaba Titã Ribeiroide de corpo inteiro. Sim. Mais uma peça que está sendo preparada no museu. Olha, sem sombra de dúvidas, né? É um trabalho que a gente tem que destacar, tem que ressaltar, porque é prata da casa, foi o que a gente disse no início do programa, e às vezes as pessoas passam despercebidas. Quantas pessoas que têm conteúdos aqui artísticos da nossa cidade, que às vezes estão lá no quintal de casa, trabalhando dentro de casa, e não são reconhecidas ou valorizadas. Então, Rodolfo, a gente fez questão de trazê-lo aqui, porque a gente tem justamente esse objetivo de valorizar o trabalho do profissional, e principalmente o profissional aqui da cidade de Uberaba. Bem, eu comecei assim, né, no fundo da minha casa, na verdade eu continuo assim, eu tenho um estúdio no fundo da minha casa, e eu acho que a gente precisa trabalhar com o que gosta. Então, sim, mesmo que a gente não seja valorizado, é uma questão de tempo. Se você realmente tem prazer naquilo, e se aquilo não traz benefício apenas próprio, pode apostar que mais cedo ou mais tarde o reconhecimento chega, né? Porque com é o certeza. Fluxo, né? Com certeza. Rodolfo, é um prazer. Oh, prazer mais foi uma meu. Vez. Né? A gente que já teve essa oportunidade de se conhecer já há algum tempo aqui na cidade de Uberaba, em outras reportagens que nós fizemos com o Rodolfo, e faltava trazê-lo aqui também no nosso programa, aqui na TV Mais, justamente para mostrar esse trabalho fantástico que é realizado aqui na cidade. Rodolfo, vamos continuar acompanhando esse projeto que você vai fazer aí com cerca de, para mais de 1.600 crianças. A gente sabe que é um trabalho muito importante, ainda mais quando trabalha a base, né? Trabalha com as crianças, é realmente um trabalho fantástico. A gente vai continuar te acompanhando, e assim que tiver outras informações, outros trabalhos, outras descobertas, a gente vai estar acompanhando. Ah, muito, muito obrigado, de
verdade. Então tá aí, portanto, a participação do Rodolfo Nogueira, paleoartista da cidade de Uberaba.